41. 41. Where is. Orientação. Where is the tourist information office? Onde é o posto de turismo? Do you have a city map for me? Pode dar-me um mapa? Can one reserve a room here? Pode-se reservar um quarto de hotel aqui? Where is the old city? Onde é o centro histórico? Where is the cathedral? Onde é a catedral? Where is the museum? Onde é o museu? Where can one buy stamps? Onde é que se pode comprar selos? Where can one buy flowers? Onde é que se pode comprar flores? Where can one buy tickets? Onde é que se pode comprar bilhetes? Where is the harbour? Onde é o porto? Where is the market? Onde é o mercado? Where is the castle? Onde é o palácio, o castelo? When does the tour begin? Quando é que começa a visita guiada? When does the tour end? Quando é que acaba a visita guiada? How long is the tour? Quanto tempo demora a visita guiada? I would like a guide who speaks German. Eu queria um guia que fala alemão. I would like a guide who speaks Italian. Eu queria um guia que fale italiano. I would like a guide who speaks French. Eu queria um guia que fale francês.